fotografi por noite, por noite, acordou tudo fotografi, muito por noite, acordou tudo fotografi, fui onde ensinado, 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 nada. A sua aplicação terá de estar garantida. Em 1994, a sua aplicação terá de estar garantida. Acordo ortográfico, apesar da polémica, acordo ortográfico, apesar da polémica, o acordo foi mesmo assinado. Primeira dama, Maria Barroso. Primeira dama, Maria Barroso. Maria Barroso. Maria Barroso. Primeira dama, Maria Barroso. Eu, porém, vai ser preciso. Primeira dama, Maria Barroso. Não é demasiado grave.